Fala pessoal do canal Bougainvillea Brasileira, tudo bem com vocês? Aqui é o Silmar, sou o criador deste canal. Pessoal, estamos aqui na chácara para passar mais um final de semana. Hoje, sábado, chegamos aqui por volta das 10 horas da manhã, porque tínhamos compromissos a resolver na cidade e aqui estamos, pessoal. Eu quero mostrar para vocês aqui, né, um pouco da rotina de hoje. Um pouco da rotina de amanhã, o que iremos fazer, tá? Semana passada tivemos aqui a visita do nosso amigo Nivaldo Furtado, que veio lá de Minas, pessoal, só para nos conhecer. E passamos aqui um final de semana muito gostoso aqui na chácara. Embora eu não estivesse me sentindo muito bem, mas assim, foi muito bacana, tá? Pessoal, fizemos três vasos naquela ocasião e hoje eu trouxe. Dois enxertos de bougainvillea para plantar. Olha aqui. Esse aqui amarelo, roxo e branco. O branco eu poder para trazer. Essa aqui eu sei que tem amarela, esse vinho e aqui deve ser vermelho. Tá bom? Deixa eu mostrar para vocês ali. Ó, a Cris trouxe a carninha, tá descongelando. Trouxe uma muda de Mary Palmer que tava muito feinha. Vou colocar no vaso desse aqui que o Nivaldo fez aqui pra gente. Olha aqui. Esse vaso. Esse aqui, ó. E outro. Muito em breve eu vou fazer um vídeo explicando, ensinando você a fazer esse tipo de vaso, tá? Foi uma dica do nosso amigo Nivaldo. E a partir disso a gente fez vários vídeos, vários vasos aqui. Então só hoje iremos plantar em três aqui, tá bom? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha aí. Esse vaso parece que tem a média de uns 60 litros, alguma coisa nesse sentido. Ele é original, mas assim acho que capaz que cai para uns 55 por aí. Iremos fazer aqui o plantio dessas três mudas aqui, os enxertos. Olha aqui, pessoal, eu já disse aqui em outras ocasiões, né, a respeito das plantas, das variegadas, das buganvilhas tem uma alteração de tom, dependendo do tipo de terra que ela tá. Essa aqui, pessoal, tem um vídeo antigo que eu vou deixar ela aqui em cima no card para você ver. Amarela, olha o tom que ela tá aqui. Tá um tom de salmão, né? E a outra um tom de coral. E até vermelho fogo tá com um tom mais puxado para o rosa. Às vezes você compra em um viveiro ou leva uma muda, alguma coisa assim, pega uma mudinha com alguém. E você pega uma cor na sua, na origem e planta lá na sua casa, no destino. E ela muda o tom e você acha que foi. Se você comprou, você vai achar que foi enganado. E se você mesmo coletou, você vai ficar com a dúvida danada. Então acontece isso, essa mudança aí é normal, tá? Muitas pessoas me perguntam se eu vendo muda e tal. Pessoal, eu não tenho vendido, não estou vendendo muda por enquanto. Mas estou deixando vocês bem cientes disso aqui, que isso aqui pode acontecer, essa mudança aqui. A semana passada vocês viram aqui como que tava, né? Essa planta aqui é aquela que quase morreu e tal, agora encheu de flor, tá caindo já novamente. Então é normal você pegar uma planta e ela mudar de tom. Isso aí é por causa do tipo de solo, de nutriente disponível no solo, entendeu? Tudo isso aí ajuda nessa alteração de tom. O amiguinho da Safira, pintadinho, apareceu aqui. É bonitinho, né? Dá um oi pro pessoal aí, amor. Boa tarde, pessoal. Bom dia, na verdade, né? É, pintadinho. É, cachorrada. Sem vergonha. Peguei uma lenha da cinza do fogão. Já espalhei aqui, né? Pulverizei na grama aqui. Ajuda demais aqui na nutrição da grama. Primeira vez que faço isso. Pessoal, eu nessa vinda de hoje, né? Tá fresquinho, tá bem gostosinho o clima. Tá ventando bem que só aqui. Fazer essa correriazinha que é plantar essas plantas aqui.
Vou ficar mais tranquilo hoje, tá? Afinal, a gente também merece ficar de boa um final de semana, né? Senão fica muito maçante, muito estressante, cansativo. Beleza? Pessoal, quero agradecer aqui o pessoal da Rota Sertaneja que me mandou esse boné. Eles são lá de Capitão Leônidas Marques. Quem mandou isso aqui foi pra mim, foi o Maca. O Maca é meu cunhado e ele faz parte desse grupo aqui. Rota Sertaneja. Beleza? Abração. Obrigadão, pessoal da Rota. Vai acompanhando aí, pessoal, nossas atividades de hoje aqui. E aí, pessoal, bom dia. Amanhã de domingo, fiz um cafezinho. Mostrar aqui as bougainvilhas que plantei. Olha aqui o enxerto. Olha, pessoal. Pezinho bonitinho, ó. Creio que é pocã. Olha aqui o que os grilos estão fazendo aqui. Não é brincadeira, hein, ó. Ele não fica satisfeito tanto de roer uma folhinha, ele vai logo no tronco aqui, ó. E deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, essas pontinhas mais grossas aqui tem toco, aqui não tô passando fio não, senão arregaça tudinho o fio. Olha aqui, pessoal. Ó, nosso limãozinho Tahiti. Um dos pés, né? Tem até uns limãozinhos aqui. Vou jogar uma água com adubo nele depois. Tem outro ali, mas só que não tá. Ele tá bem mirradinho. Tivemos um ataque aqui, pessoal, de larva minadora. Mas deu uma sumida. Ó. E vou ter que jogar um adubo aqui nessas plantas. Aqui outra. Aqui é uma fileira. Ali embaixo outra, ali embaixo outra. Tem mais três aí pra cima. Então aqui a gente tá tentando instalar um pomar aqui, né? Com a ausência de água. E também com a dificuldade desse tipo de solo, que é um solo muito compactado demais. Essas plantas aqui ainda tá aqui porque a gente fez umas covas grandes e aí elas estão se desenvolvendo devagarzinho, mas tá. Mas é um desafio, tá? Essa limpeza aqui, opa, quase que eu caí. Essa limpeza aqui, ó, é uma limpeza de rotina, né? Ali eu deixei ainda porque tem uma caixa de marimbondo ali da outra vez. Eu vou repassar ali porque o fio não corta aquilo lá. Eu vou deixar, tentar manter, pessoal, sempre nessa altura aqui, não é fácil. Lá em cima, lá eu tenho que terminar também, o matinho já está crescendo, então pensa na briga. E a gente tem que conciliar aqui com as vindas no fim de semana, né? Aqui é nosso bosque que a gente resolveu preservar aqui, já tinha ele quando a gente comprou, né? Mas esse aqui a gente decidiu deixar, porque quando a gente fizer uma represa, vamos fazer ali, ó. O bosque vai ser uma paradinha pra gente aqui. Pra lá, pessoal. Ó, pra ali, ó. Esse quadrante todinho aqui, eu quero roçar ele. Esse capim branco. Tem um nome específico, eu esqueci agora. Esse capim é muito agressivo, entendeu? Então vou roçar ele. Quem sabe jogar até uma braquiária aí pra poder controlar ele. Pelo menos a braquiária é mais fácil de controlar ela, né? De roçar. Que dó, tá vendo, pessoal? Isso aqui é um enxerto. Vamos ver, né? Tá bom? Deixa eu pegar roçando aqui, porque aproveitar aqui, manhãzinha de domingo. A gente faz as correrias aqui até no domingo também. Vou aproveitar. É, tá falando pra Cris aqui. Se tiver uma semana meio tranquila aí, vou descer pra cá. E dá uma pregada no serviço. Tem muita coisinha para fazer, vai acumulando, né? Por ser só final de semana que a gente vem.
acumula demais serviço. Então, mas mesmo assim, eu creio que a gente tá botando pra moer aqui, porque, né, tá aparecendo resultado. Então, sinal que a gente tá fazendo as coisas certinho. Ó, a galera da equipe bem descansando aí. Nós fizemos alguma coisa, pessoal. Nós fizemos água e café. Verdade. Vou pegar aqui, tá? Bom dia, pessoal. O Mar levantou cedo. E aí ele veio dar uma roçada aqui no pomar. Na verdade, manter, né? Porque ele já roçou aqui na lâmina e hoje ele tá no fio, dando acabamento, né, na roçada. Vou mostrar ali vocês pra ele. Quer dizer, ele pra vocês. E aí tem essas galhas aqui que a gente deixou anteriormente. E eu vou... A gente, eu e o Simar decidiu tirá-las daqui porque não ficou muito estético. Bom dia, amor! Ó, o problema do fio é isso, pessoal. Se o capim tiver um pouquinho mais alto, ele fica embolando. Aí tem que estar parando para limpar. Bom dia, minha gente. Capim, pensa no capimzinho duro. Bom dia. E cedo aqui no batente. Dá para pegar encomendas para fazer ninho aqui, ó. Parece mesmo, hein? E aí acaba que atrasa um pouquinho, né, por causa disso. É. Dessa galinha já dava, hein? É, você dá pra fazer um ninho de artesanal. O fio é bem embaçado, pessoal, pra mexer com ele. Porque ele... capim mais alto assim, ele não vai bem nem a pau. E ele tem que estar meio comprido aqui também. Não demais assim, igual esse. Mas... ele fica no tamanho bom, né? Verdade. Deixa ele trabalhar. Tá mais fraco. Pois é, pessoal, pegamos no batente aqui nessa manhã de domingo, sábado também, chegamos um pouquinho mais tarde aqui no sábado, mas conseguimos realizar bastante coisinha aqui na medida do possível, né? Eu tinha ido para a chácara esse final de semana com o objetivo de ficar morcegando, ficar à toa, né? Vamos ficar à toa hoje, mas olhei para a roçadeira, ela olhou para mim e falou: não, eu vou ligar essa bicha aí já. Rocei todo o pomar, a Cris praticamente puxou toda essa galhada aí para fora do pomar, né? E finalizei a roçada, já ajudei a puxar também. Tá bom, pessoal? É, infelizmente, por problema técnico, não continuamos a gravação. E vamos encerrar o vídeo por aqui.
deixe seu like, deixe sua inscrição. Seja bem-vindo para você que chegou agora ao canal, tá bom? Fique na paz, até a semana que vem, se Deus permitir.